Esporte 10, estamos aqui com o professor Harley Barbosa Gonçalves do Amaral, ele que é mestre, sexto grau de judô, também nosso diretor regional de arbitragem, está aqui coordenando mais um evento na arbitragem, esse evento, festival aberto por faixa, competição de kata e absoluto de Ubatuba. Tudo bem, sensei? Bom dia. Fala pra gente aqui, o senhor que esteve nos Jogos Abertos recentemente, já teve algumas informações aí em primeira mão da arbitragem, mudanças internacionais, dá uma comentada com a gente aí, algumas inovações que estão aí sendo estudadas para implementação a partir do próximo ano na Federação Internacional e consequentemente na arbitragem aqui em todo o Brasil. Então, nós vamos, o ano que vem está projetado, vai sair o Yuko. A contagem de Saikobi Waza vai de 25, será 20 só. A saída de área. Depois que saiu da área, aí já é válido ainda a projeção, será avaliada. O Saikomi, se estiver seguro, saindo da área até terminar, também vai valer. O gol de score. 3 minutos ou 4 minutos, agora vai ser infinito. Enquanto um não ganhar, ela pode passar 5 a 10, quanto tempo for. Essas são as mudanças que vai haver o ano que vem. Puxa vida, hein, CC? Então estamos voltando aí nos primórdios do judô, com o Vazar e Pom, buscando a qualidade técnica das projeções. Nós vamos voltar quase antigamente que era Vazar e Pom. Não sei as outras coisas que vão suceder através dessa mudança, mas vamos esperar o ano que vem para que nós possamos aí implantar o novo regulamento da FIS. É isso aí, CC. Um grande abraço, obrigado aí. Valeu. Aqui com o professor Luiz Carlos Castilho, ele aqui é o promotor desse evento, organizador, Associação Esportiva de Ubatuba, mais um evento, né, Tuta? Mais um, graças a Deus, deu tudo certo, né, Calazans? Estamos aí reunidos, a família do judô, do Litoral Norte e Vale do Paraíba unidos aí, fazendo um grande evento. É isso aí, parabéns, o esforço aí, apesar de final de ano, virada de mandato político aí, obrigado. Você se desdobrou para fazer o evento, parabéns, parabéns aí também pela conquista aí do troféu, tá uma grande participação de atletas da Associação de Ubatuba, um grande abraço, estamos acompanhando o evento, Tuta, valeu, obrigado, parabéns. Vamos lá, vamos seguir. Amigos do Esporte 10, estou com a galera do projeto Plátanos de Campos do Jordão, alunos da Sensei Suzana. Tudo bem, Suzana? Tô ótimo. Quantos atletas? 11 atletas hoje. 11 participando, né? Aqui no campeonato. É. Dona Ailda junto também, Regis, galerinha toda aí participando aí, ó. Parabéns pra vocês, primeira participação. E primeira de muitos da CC, já chegou ganhando um troféu, né? Com certeza. Agradeço aí a equipe Calazans Camargo. Muito obrigada mesmo. Valeu, pessoal. É isso aí, galera. Parabéns a galera do Projeto Plátanos. Vamos lá. Esporte 10! 10 vezes mais esporte pra você. Valeu, Dona Ailda. Valeu, Suzana. Valeu, Regis. Valeu. Parabéns, são os atletas classificados de primeiro a quarto lugar na categoria do aberto por faixa regional verde e roxa.
Valeu, galera. Parabéns, parabéns, Cicituta. Valeu. Aí, parabéns, pessoal, valeu! São os atletas do absoluto!